Olá, meu nome é Eduardo Frade. Eu tive no CAD entre 2007 e 2017. Fui assessor de conselheiros, fui superintendente adjunto e fui superintendente geral. A meu ver, talvez a principal mudança trazida pela Lei 12.529, né, junto com a mudança de estrutura do CAD, foi a introdução do regime de análise prévia de atos de concentração. E o desafio era o seguinte, né, como fazer com que operações que antes eram analisadas pelo CAD numa média de 150 dias, mas que podiam ser fechadas antes dessa aprovação, agora com a nova lei só poderiam ser fechadas depois da aprovação do CAD. E isso gerou, é claro, uma grande preocupação por parte do empresariado brasileiro, que não poderiam fechar seus negócios de uma forma célere dependendo do CAD, né? O CAD sabia disso e foi muito cioso em relação a fazer um regime de análise de concentração que realmente sofresse uma mudança radical, né? Que fosse de qualidade, mas que ocorresse de forma célere. Eu passei um tempo na Secretaria de Aviação Civil e em 2012, quando a lei entrou em vigor, eu fui chamado pelo Ragazzo, que era o superintendente, para ser o superintendente adjunto que ia tocar a análise de atos de concentração na superintendência, né, ia chefiar essa equipe. E era um desafio muito grande, né? Tinha, claro, toda uma desconfiança se isso ia dar certo ou não ia dar certo, mas o plano foi todo muito bem feito, né? E baseava-se basicamente no seguinte: criação de uma classificação para atos de concentração, teria atos ordinários e sumários. Os sumários, aqueles mais simples, e que eram mais ou menos 80% dos atos de concentração que passavam pelo CAD. A gente teria formulários de notificação a serem preenchidos pelas empresas, bastante completos, para que a gente já tivesse todas as informações para iniciar a análise desde o início. E uma gestão eficiente dos casos, né? Aqueles casos teriam que ser analisados com qualidade, mas de forma célere. No dia 1, quando começou a lei, muito embora, né, o clima, na verdade, era de tanta desconfiança que boa parte dos atos de concentração que estavam acontecendo no Brasil naquela época, as empresas se adiantaram e notificaram um dia antes da vigência da nova lei, porque estava todo mundo com medo de entrar na nova vigência em que teria esse novo regime, né? Então, a gente já começou no dia 1 com um bando de casos para analisar, mas a equipe estava toda muito, muito unida e estava muito convicta de que ia dar certo, né? O Ragazzo, o Vinícius, a liderança do CAD teve um papel essencial nisso, e a equipe toda que, né, montou os formulários, montou a nova regulação, montou o novo modelo de gestão, estava confiante de que ia funcionar. Então foi um momento super positivo dentro do órgão, né? Um momento de mudança em que a gente queria muito fazer algo melhor. E isso de fato aconteceu. Né, foi, enfim, para mim é uma honra e um prazer ter participado desse processo, porque a gente passou de um órgão antitruste que, como eu disse, analisava atos de concentração em 150 dias para dois meses depois que a lei entrou em vigor, ter uma média de análise um pouco superior a 20 dias. E isso acaba trazendo um modelo, né, um exemplo incrível para a própria administração pública brasileira, a meu ver, até hoje, de como com boas ideias, com boa gestão, e mesmo sem grandes recursos, a gente consegue fazer algo que transforma de uma forma muito significativa uma política pública. E é justamente o que aconteceu. Então, essa história da nova sistemática de atos de concentração trazida pela Lei 12.529, com a forma como foi gerida, é uma história de grande sucesso, de muito orgulho para o CAD, que muito em razão disso, logo se tornou uma das principais agências antitruste do mundo, reconhecida pelos seus pares, pela qualidade, pela eficiência em como analisa atos de concentração. E as administrações posteriores mantiveram isso, né? Até hoje, o CAD é uma agência entre as melhores do mundo na análise de atos de concentração de uma forma muito eficiente. Resultado da Lei 12.529 e do esforço das pessoas que trabalharam e trabalham ainda no CAD.